Tete, cadê o papai? Cadê o papai? Da foto. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Quem é esse? Papai? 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 Quem é? Papai? Esse é o papai? Papai? Cadê o papai? Aqui! Cadê o papai? Cadê o papai? Cadê o papai? Aqui! Papai? Quem é esse? Quem? Papai? Papai? É? Papai?